Muito bom, devocional feito. Devocional feito, agora vamos nos preparar para as aulinhas do curso. O shortinho que eu comprei ontem na Zara. Que lindo, cara, que lindo. Você vê já. A gente demora normalmente 1h30 pra chegar lá, mas eu não sei se vai estar com trânsito. Vamos Good morning! Sejam bem-vindos. Eu e Rafa, a gente treinou. Hoje foi no nosso esquema lá de 30 dias. Hoje foi 5 minutos de HIIT. E a gente morreu. E aí depois core. Agora a gente vai dar uma corrida. E eu tô usando o tênis do Rafa. Quanto? 37! Caraca! Uhul! Sério? Você falou 37? Cara, essa Thay tá muito grande. Thay, você trouxe o drone? Tá bom, mas estou aqui atrás. Não faz como você quer. Você perguntou pra Dani como que era? Vai! Vovô, bota um capuz. Vai, faz um ho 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 aí pra gente. Ajeita, vô. Bota direito. Vai me despentear, não. Aqui, vai. Vai, ho ho ho. Pera aí. Isso. Ho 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 ho. Banana? É, Rafa, é pra baixo. Isso. Vai. Vamos, Rafa, vamos, Rafa. Vamos, Rafa. Oh, yeah, oh, yeah. Gente, Tatai vai fazer um drone. Ó, tem um negócio aqui na minha mão. Ele vai soltar um drone, que ele é muito chique. Too chique. Ela tirou o cabo. Ah, vai no seu próprio iPhone. Sim. Pode ser que eu peguei a bateria sem bateria. Tá bom. Ah, tem que trocar ela. Eu peguei a bateria com 14%, então, né? Melhor trocar, né? Melhor trocar. Trocamos a bateria. Oh, my God. Oh! Ou não? Volta, então volta com ele. Voltar. Ai, tem um passarinho. Você viu? Caraca, Tatai. O passarinho quase foi nele. Ia morrer. Mas ele não entra, não. Oh. Gente. Que loucura. Não, a pousa é ele. Pede máximo, não dá mais. Aqui pra frente, não dá. Ele não vai. É, é legal. Você... Vai, pousa aí. Você tá vendo que tem ali.
job, pilot. Hey, folks. Tô aqui pra contextualizar pra vocês entenderem, né? Primeiro de tudo, hello. Sejam bem-vindos ao vlogão. O que acontece, gente? Essa época final de ano é muito importante. Sempre é muito importante pra mim. Eu valorizo muito estar com a minha família. E é uma das coisas que eu realmente coloco muita prioridade na minha vida, né? Então, quando chega esse momento de final de ano, eu, tipo, paro tudo e fico com eles. Então, pra contextualizar melhor ainda, tipo, dar mais detalhes, tem uma parte da minha família que mora fora do Brasil. Então, eles só conseguem vir, assim, estourando num ano muito bom, duas vezes no ano, e ficam, tipo, 10 dias no máximo, uma semana. Então, quando a gente tá junto, a gente aproveita, sabe? E aí, ontem, eu não consegui gravar direito, porque basicamente eu fiquei o dia inteiro gravando coisa pro curso. Então, quando eu vi, a gente só, tipo, literalmente, eu acordei, treinei, comi, fiquei gravando pro curso, almocei, voltei a gravar pro curso, editei vlogmas, postei vlogmas, fechei a mala, tomei banho e vim. Tipo assim, foi isso, sabe? Então, ontem não teve muito o que mostrar. Então, eu decidi fazer esse vlogão, que eu acho que vai ser até mais fácil e mais proveitoso pra vocês também, que vocês vão acompanhar mais coisas, sabe? Então, vai ser um vlogão que aí depois eu posto e edito com calma também, que faz toda a diferença. E é isso, tá? Eu vou dar uma dormidinha agora. E aí, quando tiver outra coisa interessante, eu apareço. Hey, guys! Here we go again! A gente ama esses takes, né? Como vocês podem ver, eu estava dormindo, com a cara de sono inchada e também já comendo um bando de besteira, né? Natal é isso. Sendo que, cara, eu tô tão bonitinha com a minha alimentação recentemente que dá até dó. Mas tudo bem, né? São alguns momentos... Olha como o Lucas dirige deitado. Como que pode uma coisa dessa, gente? Como que dirige assim? Não dá? Enfim, só que a gente vai no mercado pra comprar algumas coisas que faltam, que é chocolate meio amargo e macarrão. Vocês veem que tá uma dieta super healthy, né, guys? It's really, really healthy. Mas enfim, é isso. Aí eu vou tentar tirar o carro, vou mostrar pra vocês. Ó, estou aqui indo de pijama, né? Não sei se vocês repararam. E o ambiente é bem pequeno, como vocês podem ver. Não, não. O que, o macarrão? É. Então, quem vai comer? Eu. O quê? A rampa começou a fazer deu ruim. Ai, Jesus amado, glória a Deus. Ai, ai, ai. Go, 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 go. Cuidado, mãe. Tudo sob controle, meninas. Tá no mood do Christmas? Como com a boca fechada, garota? Esqueci mesmo. Você tá no mood do Christmas? Posso, senhora. Hein? O quê? Tá no mood? Do Christmas. Que roupa você vai usar? Não sei. Tá indo, Rafa. Tá indo, Rafa. Ih, que dente amarelo! De abraço. Você quer que eu fale com ele? Tem que ir amarelo. Tá amarelo mesmo, tá? Tem que escovar do seu dente. Eu sei. Sorri. Gente, vocês estão com dente amarelo pra caramba. Vocês não estão escovando esse dente, não? Sim. Olha pra cá de novo. Ele vai comer. Olha isso, ele vai comer. Rafael, pega um prato. Tá tudo bem. Eu vou pegar um pratinho pra você. Tu pega um pratinho, mas eu vou pegar. Tá cortando a sua pizza. Rafael comendo a sua pizza. Maninha comendo a sua pizza. Nossa, né? Tem um soco pra vocês. Embora daqui esse canto. Quer um não, mas olha aqui, faz uma foto dessa criatura aqui. Então, Sirizinho, aqui camarones.
Né, amor? Camarones. Clarinha tá comendo o quê? Camarones? Camarones! E vovó só olhando, né, vó? É, eu não chamo. Good morning, Rafi! Good morning! Ok, thanks. Ele está jogando. Meu Deus, a barriga do Patrick. Hello! Oi! Bom dia, né? Não. Não, né? Tudo bem. Próxima pessoa. Vamos ver. Bom dia, Maria. Vocês estão engraçadas. As duas de preto. É. Tomando sozinho. Uhum. E Luke? Oi. Oi, carinha. Hey, folks. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Estamos aqui, vamos treinar já já. Né, meu filho? Meu filho ali. Eu tô aqui resolvendo um probleminha, porque a gente não tem alter aqui em Terê. Então a gente vai fazer, acho que duplicado. Tipo, tem um que é sem equipamento e tem outro que é com. Aí a gente vai fazer o sem duas vezes, entendeu? I'm just gonna hold my camera. E Luke, canal Placani Correia da Silva. Oi, cara. Oi, cara. Oh, que narizinho lindo que você tem, cara. Você é muito lindo. Todo sujo você tá. E você tá fazendo o quê? Oi. Vai botar aí pra gente? Sim. Oh yeah, he's the best. The technology man. Chucky, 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 chucky. Oi, Luki. Oi, Luki. Zero equipment. All you need is something soft beneath you and make sure you can follow along with me. Without further ado, mas eu não quero escorregar, não. Tá. Moving over. Eu tô doendo. Ai, que horror. Think about squeezing. Vai devagar, não tô correndo, não. Aí vai vindo para mais grande, aí vai yoga ball. Quer me bater? Acho que eu posso no chão. Letting go at the bottom. Vai você o seu! Não, você tá fazendo errado! Rafa, você é um C aonde, Rafa? Sim. Tem que abrir mais o braço. Você pode ir. If you're doing half push-ups and you want to increase the intensity, you no, lower yourself down like so and then extend the arms out above the ground no, like don't so. Want to increase then nothing. Bring it back close to Você está todo dolorido de ontem. Você não fez ontem, você não tem legitimidade pra falar. Ah, não adianta nada. Fica até pior. Faz direito ou não faz, Bibi? Eu tô. É, tem duas falou. Opções. Então vai mais pra baixo com a bunda. Você tá assim, olha. Tá assim. Não. Pra baixo. Excuse me. Get off. You're not doing anything. You just didn't do that. Acabou? Em alemão. Em alemão. Wieder hoch. Liegestützen sind echt anstrengend, da wir oft welche machen müssen. Das ist eine ganz einfache Arbeit. Du musst Zeit und Konzentration, bis wir es richtig gelernt haben. Ruh dich aus, wenn nötig. Der Turbohund. Wir schnell nach vorne in eine Hupe. Wir haben 30 Sekunden für die Übung. Pegaram tudo branco, eu fiquei errado. Hey guys! Nossa, ficou tudo escuro porque tá contra a luz. Hello! O que você tá achando do Natal? Very good. Very good? Very good. Very, very good? Very, very good. Ok, gente, olha isso. Como está aqui? Oi!
Ixi, gente, tá uma confusão, vou mostrar pra vocês aqui. Que meleca! E aqui põe aquela outra da cozinha? Estamos fazendo uma operação. Né, vó? É sim, meu amor. Porque olha o frio que tá lá fora. God bless us all. É. Na matemática, qual que é a linha mais comprida? A diagonal, né? Caraca, muito bom. Eu nunca ia pensar nisso. Great, really great job. Olha a toalha. Vai dar e sobrar. Uau! Ele é o mestre dessa obra. Pegou algumas coisas e pegou até lá de fora. Você é de lá de fora, Tatai? Pegou flores lá de fora. Meu ou minha amiga X está usando alguma coisa azul? Já sei eu, hein? O tio. Azul. É. Coisa. Alguma coisa, pode ser chinelo. Minha amiga X. Ah. Pode e gosta de beber álcool. Pode, ele tem cabelo branco? Será que é quente? Ó, tá com medo. Ele veio um amigo X. Jogou bola com o Mimojo. Opa, deixa, deixa. Pera aí. Deixa eu ver. Pode ser você também. Tem a barriga saradinha. Mora no Brasil. Natalina, ou vermelho ou verde, né? Que é ali a... Ih, pai, você tá fora, mãe tá bom. Valeu, Natalina. Meu amigo X ou minha amiga X é muito extrovertido, muito extrovertido. Ah, muita gente aqui é. Que extrovertido. Engraçado. Você. Meu amigo X ou a minha amiga X sabe falar três línguas diferentes. Ih! É verdade, eu tô no game, eu tô no game. Fala carioquês. Todo mundo. Tamo junto. Tô no game, vai. Mas você não fala bem. Eu não. Fica quieto. Tirou a vitória do cara. Não, eu falo. Minha amiga X mora na Inglaterra. Ok, saí, agora eu saí. Eita. Parece que eu tô nervoso. Tem um bisturim, sabe? Maninha! Se é pistolão, é o pato. Tá de relógio! Meu amigo X tá de relógio! Eita! Eu perdi o futebol hoje, né? Tem muito pouco cabelo. O meu amigo X tem muito pouco cabelo. Então não é você, Rafa. Tá, vamos lá. Vou começar a filtrar. É uma pessoa que já trabalha. Então, Patrick e Rafa. Que personalidade forte, amável.
Você ama, você ama mais ainda? Foi uma pessoa que entrou pra nossa família. Mentiu, gente. Que é pau pra toda obra. Tchau, Ângelo. Tchau, Ângelo. Aí uma pessoa com um coração muito especial que me salvou e salvou a vida recentemente. É, tchau! Salvou a gente. Chutei no jogo. Botou um tapete. Eu quero ver o pai destrinchar aquele jogo. Tava bom, vô? Ótimo. Adoro esse tipo de evento. Ótimo, sim. Tava bom, vô, né? E aí, vó, você gostou? Sim, adorei. E você, o que você achou? Muito bom. E você, tio? Muito bom. Dá um zoom, vai. Ai, que coisa linda. Delícia, né? Ótimo. E você? Foi muito chato. Posso vir aí? Posso vir aí? Posso vir aí? Posso vir aí?